back again. We are now on the river, but I'm going to go off the river and see what everybody around the shop is up to. Let's go check it out. Já avisei que vai dar isso. Esse é o tal do mula. Ai, ai. Que biruleito! Bota o capacete, bota o capacete! Bota o capacete! E agora, Giovanni? I can't breathe. Que cara mais engraçado. Beleza, tá sabendo legal. Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. Precisa de uma ajuda pra pegar aí. Sabem para onde é que vai um galo no fim da festa? O caso! Oh. É, tá bom. O mal não é. Eu tô me sofrendo. Rapaz, mas tá quente, hein? Nossa, tá quente, tá quente mesmo. Nossa. Oh, tá tão quente, eu fui pegar água da torneira lá em casa ontem, saiu com gás, só. É? É não, mesmo. Tá tão quente que na covô cuspiu, eu tô suviando. É nada. Aí, não. Se não é nada não, meu filho. É verdade. Lá em casa essa noite tá tão quente que o carro ligou a ventoinha com o carro desligado. Não, ah, moço, isso não é quente não, moço. Lá em casa, na roça, os pintinhos estão fechando a Havaiana pra não queimar os pés. Ah, não gosto de ganhar. Não, moço, o que foi? Não, tá bom. Calma aí, moço. Vai credo, ué. A minha mulher, ela é a cara do meu sogro. Ela é a cara do meu sogro. Sogro de peru. Cara, é muito igual. E toda vez que a gente tá se pegando, eu lembro dela.
Ai, se você não entendeu, nem eu também. Seu Zé Ruela, você quer que eu vou te ensinar a dirigir? Vem cá se você for homem então, hein? Pisa na embreagem, desengata o carro, agora você pode dar partida. Como diz o outro, né, bicho? Se corno voasse, a gente não via o céu. É, como se diz o outro também, né? Até explicar que caroço de manga não é sabonete. Aquilo ali, só, mais cansado que o padre da Gretchen. Padre da Gretchen? Quando você inventou essa aí? Ela já casou 1000 vezes. Eu gostaria de não comentar sobre isso. Ih, mas que burro! Ó, você fica piano, hein? Passa sabor, você que estranho. Que esse trem é um assalto. Uai, gente, bandidinho goiano. Eu passo até um cafezinho pra você com pão de queijo. Não, obrigado. Já comi uma pamonha ali, já tô de bucha aí. Mas me passa estranho que eu grilo com você. Vai ficar griladinho? Ah, não. Fica griladinho, não, gente. Olha minha rapadura, trem mais lindo. Toma pra você. Vê. Uai, mas aqui não tem nada não, só. Aqui só tem um passe de ônibus. Nem rodé pra ver se tem mais trem. Eu tô falando pra você, eu só tenho um city passe, mas não serve mais coisa, não? Ah, nem. Ah, nem mesmo. Não, então você vaza daqui, pega o cavalo, senão o jiripoca vai piar. Mas vai piar o quê? Vai piar a noite inteira, ai, ai. Hoje eu tô com dó de mim. Caba não, caba sim, vou passe. Gente, até os bandindim goiano é cantor sertanejo. Qual que é seu tipo? Preto e alto. Ele fez de novo. Ele fez de... Qual que é a chance de eu ser seu quarto namorado? Ele é incansável. Fazer, decidi procurar algo pra me entreter. Achei o canal Zé Neves e desde então me apaixonei. Já faz umas 5 horas que eu tô rindo desse jeito. Zé Neves é demais, Zé Neves é legal, Zé Neves é um bom.